Já encontraste os feijões de todos os sabores azuis? Segue, Mari. Nunca vais adivinhar o que eu encontrei. Isto é a entrada para o campo de Quidditch, mas os primeiros anos, como nós, não podem jogar. Mas ouvi dizer que eles às vezes abrem exceções, mas só se fores muito, muito bom. Aí vem o Neville com um ar muito aborrecido. É melhor ires ver o que ele quer. O Malfoy roubou-me o lembrador. Eu fugi com ele para os terrenos. Preciso do lembrador para descobrir o meu sapo. Por favor, ajuda-me. Vamos. Eu mostro para onde ele foi. Então Longbottom foi fazer de caixinhas. E tu queres que eu te dê este precioso lembrador? Acho que o vou deixar em qualquer lado para o Longbottom o ir buscar. Que tal? Acima de uma árvore. Achas que me consegues apanhar? Então força, Potter. E é bom ficares atento às minhas bludgers. Potter! Toma lá, fica com esta porcaria. Não me serve para nada.
Conseguiste recuperar o meu lembrador. Obrigado, Ari. Agora já posso encontrar o meu sapo. Agora já me lembro. Deixei o Trevor perto da sala de aula de herbologia. Ali há plantas que comem sapos. Sr. Potter, eu sou a professora McGonagall, subdiretora de Hogwarts e chefe da equipa de Gryffindor. Embora eu não aprove perseguires o Malfoy, reconheço que tens algum talento para conduzir vassouras. Normalmente, os alunos do primeiro ano não jogam Quidditch. No teu caso, talvez possamos ignorar essa regra. Despacha-te. Vai para o campo de Quidditch. O teu primeiro jogo contra a Hufflepuff está quase a começar. Uau! Vai jogar Quidditch! E como Seeker e tudo! Só te queria desejar boa sorte, Harry. Toda a gente está a comentar que tu tornaste um Seeker, Harry. És o mais jovem Seeker que Hogwarts tem desde algum século. Assim que eu vi, corri da minha cabana para te dar uns grandes parabéns. Eu sei que vais apanhar a Snitch primeiro. Eu sei. Bem-vindos ao Quidditch, sou o vosso comentador Lee Jordan. O campo de Quidditch tem 3 postos de marcação de cada lado. Os Chasers lançam a Quaffle e tentam fazê-la passar 2 argolas para pontuar. Atenção às Bludgers, estas bolas estão encantadas e podem fazer-te cair da tua vassoura. Os 2 Beakers de cada equipa tentam mantê-las afastadas. O novo Seeker da equipa de Gryffindor é o Harry Potter. A função dele é encontrar e apanhar a Snitch de ouro. Lembrem-se de quando a Snitch aparecer, ela lança anéis de velocidade que ajudam o Seeker a voar mais depressa. Lá vem o Potter! Um reflexo dourado! Aquilo era a Snitch? Potter viu a Snitch! Sim! O público levanta-se! Força, Harry Potter! Quase que senta no Potter! Potter está a perder o controlo! Potter fica para trás! Esta foi por um triz! Não! Potter a ganhar terreno! Oh, amanhã é que ele vai sentir! Quase que acerta no Potter! Esta foi por um triz! Potter fica para trás! Vem o Seeker da Pupa! Potter está a perder o controlo. Brícia espantosa! Nunca vi voar desta maneira! Quase que acerta no Potter! Potter assume a liderança! Potter fica para trás! Esta foi por um triz! Ele não pode aguentar muito mais! Quase que acerta no Potter! Esta foi por um triz! Não! Harry Potter aproxima-se da Snitch! Aí vem uma Bludger! Esta foi por um triz!
Munha-se de uma Bludgeon Lodge! Potter parte para a Snitch! Potter está tão perto! Ele apanhou-a! Pontuação máxima para Gryffindor! Harry Potter aproxima-se da Snitch! Bem, bem, se não é o infame Sr. Potter. Lembras-te do meu nome? É Professor Snape, e sei tudo a teu respeito, rapaz. Isso é um livro da biblioteca que tens nessas mãozinhas sujas. Os livros da biblioteca não devem, por definição, ser tirados da biblioteca. Estão confiscados. Muito obrigado. Assim que os meus miolos de preguiça que faltam voltarem a aparecer, começaremos a primeira lição de poções. Ei, isto é uma parte do mapa? Espera aí, isto é obra do Fred e do Jorge. O mapa mostra que há uma zona esquecida nesta parte do castelo. Será que fica atrás daquela porta velha e ferrugenta? O mapa diz que há uma palavra mágica para abrir a porta. Bem, cá vai. Alô, Omara! Uau! Olha! Abri a porta ferrugenta. Vá lá, vamos ver onde ela vai dar. Uau! Aposto que foi aqui que os meus irmãos esconderam os miolos de preguiça de que o Snape anda à procura. Vamos separar-nos e procurar. Cuidado! Tentáculo venenosa! Hagrid! Incêndio! Ei, estão aqui pufapods. É divertido atirá-los para todo o lado.
Ouvi dizer que também fazem os gigantes espirrar. Plantação de Puffapods. É divertido atirá-los para todo o lado, Hagrid. Horclamps. Aproximar apenas com um feitiço o Wingardium Leviosa, Hagrid. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Harry, vai ter comigo às masmorras. A tua amiga Hermione. Boa! Encontraste os miolos de preguiça. Vamos voltar para Hogwarts. A corrida pela taça da equipa continua. Ravenclaw. Hufflepuff. Slytherin. Gryffindor. Gryffindor está à frente em pontos. A corrida pela taça da equipa está a aquecer.